joga, Hailey? E ela ainda não sabe falar joga, pessoal. Achei que ia falar, não falou. Mas ela, tipo, falou um pouco outra... Ela tentou. letra G. Ela tentou, vai, gente. Ela Ela tentou. disse, tipo, eu escutei um pouquinho, mas, tipo... Verdade. Olha lá. Viu? Ela tá tentando. Uma hora ela sai. Uma hora vai sair o joga aqui, galera. E hoje a gente vai jogar 12 Blocks Funny Pets. Isso mesmo. A gente vai estar preso em vários lugares e a gente vai ter que tentar escapar. E a Hailey tá aqui porque ela vai ajudar a gente a escapar, né, Hailey? Ela ficou com medo de ficar presa. Calma, calma. Ela já tá tentando pegar o mouse. Mas antes da gente começar, a gente tem o que, Sofia? Desafio do like. Vocês têm 5 segundos pra deixar o like e se inscrever no canal. Senão a Hailey vai chorar, né, Hailey? Tá vendo? Então bora lá. 5, 4, 3, 2, 1 e... Acabou o tempo. Você deixou o like, se inscreveu? Se você deixou o like e se inscreveu, a Hailey vai dar uma risadinha pra você agora. Viu? Ela deu uma risadinha pra quem deixou o like e se inscreveu. Obrigada a todo mundo. Então bora pro vídeo. Olha, mãe, tem os bichinhos aqui, olha. Olha, tem vários bichinhos. Tem um lobo. É o lobo do cachorro, vamos subir o cachorro. Será que ele é o lobo mau e prendeu a gatinha? Mas não, ele tá com a cara feliz, né? É, então bora lá, vamos para o primeiro nível. Nossa, olha a chave, mãe. Tá, vou pegar a chave. Tchau, gente, o vídeo acabou. Não, mentira. Mentira, mentira. Essa primeira chave aí tá muito fácil. Tá, selecione o nível. Eles têm o tempo de quanto tempo a gente joga, né? Bora então pro nível 1. Ok, a gente está agora... Meu Deus, tem um monte de cadeado e a gente precisa abrir a geladeira. Como que a gente vai abrir? Ó, o lobinho tá falando o que ali, ó? Por favor, você poderia conseguir um pouco de ração para mim? Tá trocada a geladeira. Não... Como que a gente vai conseguir, gente? Tem um monte de cadeado, tem senha, tem tudo. Tá, então bora lá que a gente tem bastante trabalho a fazer. Olha, mãe, o que é isso? Nossa. O que é isso, gente? Parece um... Como é que chama quando você tranca o cofre assim? Não, deixa eu ver. Será que tem uma chave atrás desse quadro? Eu acho que se a gente completar uma coisa assim... Então, o que é isso que você clicou, Sofia? Eu não sei. Parece uma bola de borracha, alguma coisa assim. Isso é pra colocar algum Tá, lugar? deixa a mãe explorar aqui. Deixa eu ver aqui. Tá, essa bola de borracha, será que se a gente pode... provavelmente a gente faz alguma coisa com ela pra achar a chave pra abrir. O que você acha, Hailey? Pera, deixa eu ver. Não é hora de maquiagem, Sofia? O lobo tá com fome. Se a gente não der comida pra ele, ele vai papar a gente. É melhor a gente achar isso rápido. Pera aí. Tá, tem um queijo aqui. E tem um rato ali embaixo. Se a gente deixar o queijo pro rato, pode ser que ele venha pegar. Tá, vai. Vamos colocar aqui, será? Uma chave, pega rápido. Peguei, beleza, consegui uma chave rosa. Deve ser de um cadeado rosa. Vamos procurar um cadeado rosa, Sofia? Bora. Cadeado rosa. Ali, na geladeira tem um cadeado rosa. Clica nele. Então que a chave a gente ganhar vai completar. Boa! Primeiro cadeado desbloqueado. E agora, então, vamos achar o que a gente tem que fazer com essa bolinha que a gente encontrou, Sofia. Bom. Não, será que é pra ela? Será que a gente joga pra ela e atrás dela tem outra chave? Tenta jogar na frente dela. Ela queria abrir a geladeira, então... Pera, eu acho que tem alguma coisa a ver com aquela máquina ali, ó. Que máquina? Volta ali, volta ali. Essa máquina aí, tenta colocar a bolinha nessa máquina. E agora puxa a alavanca. Vai! Vai forte, bem forte, puxa pra baixo essa alavanca. Boa! Será que vai liberar uma chave? Não, pera, a gente precisa fazer algum ponto. Puxa de novo mais forte, Sofia. E... Nossa, ele... Eu acho que a gente tem que zerar os pontos. Pera aí, deixa eu tentar de novo. 1, 2, 3 e... Não, foi muito fraco. Later. Eu acho que se chegar no zero... Aí, boa, desbloqueou a chave. Chave marrom. Bora lá abrir o cadeado marrom, Sofia. Ok. Aqui. Boa, pronto. segundo cadeado desbloqueado. E agora a gente precisa ver... Quantos cadeados são? Deixa eu contar ali. 9 cadeados. 10, 11. 10, 11? Ó, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês, quer ver? 1, 2...
Ela tá com vergonha de vocês, pessoal. Ela tá com vergonha. É. Tem gente que tá assistindo e não deixou o like, não é inscrito. Aí ela fica com vergonha, sabia? Ela faz porque ela tá... Isso aí tem algum código, Sofia, que a gente tem que fazer. Eu não entendi isso aqui. Ó, ele fica... Ah, já sei, ó. Já sei. Ele ficou verde quando você trouxe pra cá. Aí ele vai ficar verde quando você trazer pra cá. E aí, será que se eu trazer pra cá fica verde? Boa! Pera, eu não posso soltar. Eu não posso soltar. Eu abri esse. Tá dando certo, Sofia. E eu acho que então agora é esse. Eu tô indo longe, Sofia. Pera aí. Não, eu errei. Tua vez. Vai, Sofia. Você consegue lembrar? Não. Tem que acertar a ordem. É esse e depois pra lá. Não, Ai, meu você Deus. passou. Eu não Esse passei, foi o jogo que passou. pra lá. Aí volta pra trás. Não, e boa. Ah, eu acho que é lá agora. É o segundo, cuidado. Isso, agora volta pra esse aqui de baixo. Não, por cima. Aê, agora... Ai, meu Deus, você mãe, soltou. Não, mas mãe, você me distraiu. Não, vai. Esse primeiro, da direita, sei. aí o da esquerda. Não. Ai, meu Deus. 2 hours later. Isso. Agora o da esquerda. Boa, da direita de novo, devagar. Aí mais um, agora volta lá pra esquerda, devagar. Agora desce até lá embaixo. Boa, e agora os dois últimos. E boa! Conseguimos abrir e conseguimos uma chave laranja. Boa! A gente é a melhor. A gente é a melhor. Dança aí, Hailey. A gente é a melhor. A gente é a melhor. E... Boa, abrimos o cadeado laranja. E agora, Sofia, o que tem que fazer nesse? Tem que colocar as cores no... Ah, eu acho que tem que imitar o que tá do outro lado, entendeu? Calma aí, esse foi quase. Só se tirar a coisa lá, né? Ai, agora? Como é que vai fazer pra ficar igual tá do outro lado? Eu acho que tem que deixar igual tá do outro lado. O que você acha, Sofia? Não sei. Later. Tá vendo que tem um contorninho? Deixa eu mostrar aqui com o mouse. Tem um contorninho aqui, ó. Esse aqui tem um contorno verde. Esse tem um contorno roxo. Esse tem um contorno azul. Esse tem um contorno acertei, vermelho. então. Então a gente vai deixar tudo da mesma cor em cada quadrado. Ó, agora o azul tá aí, completado. Agora a gente precisa deixar tudo roxo ali e tudo vermelho embaixo. Calma aí, não. Cuidado, Sofia, é um pouquinho difícil esse. Dois 1000 anos depois. Vamos fazer esse depois? Acho que vamos fazer esse depois, né, ele? Porque aí ele tá tentando até roubar o mouse da Sofia. Vamos ver o que esse aí tem que fazer antes da gente ir fazer ele. Tá, a gente precisa acertar o caminho certo. Tá, então, pra acertar o caminho certo, Sofia, a gente tem que girar isso aqui. Porque olha só, se a gente vem aqui, ele bate, não tem pra onde ir. Então vamos girar essa roda. Vai, gira a roda, Sofia, até eu sei. acertar. Vai, não é assim ainda. Pera, Não. eu acho que tem que girar aos pouquinhos, verdade, você tá certa, vai. Ai, não, ele não ficou, Sofia. Será que é assim que tem que fazer? Pera, aí, volta um pouquinho. Volta um pouquinho. Volta, a outra linha. Cadê? Ai, não, pera, essa linha aqui. Será que é assim? Vai, acho que tenta passar assim pra ver se fica. Não, Sofia, ele não vai. Vamos deixar esse pra depois também, então. Tá, vamos tentar procurar Cadê esse outro aqui? cadeado. Hã? Será que tem dentro do aquário alguma coisa? Tenta pegar todas aquelas rodelinhas ali de bolinha que tá subindo. Pega todas. Vai, Sofia. Vai, Sofia. Vai, Sofia. Vai, Sofia. Vai, você consegue. Vai, Sofia. Eu acho que se você conseguir pegar todas, vai liberar uma chave. Tá dando certo? Não. Eu acho que não tá com cara muito de que tá dando certo, não. Mas alguma coisa tá acontecendo. Tenta clicar bem rápido. Rápido, pra ver se, sei lá, o Não. aquário cai alguma chave de trás. Tenta clicar nas coisas que estão embaixo ali. Não. Não, nada. Deixa Calma agora... aí, esse aqui. Pera. Tá acontecendo alguma coisa aí quando você clica aí. Saiu uma chave verde do vaso de planta. Eu tive uma ideia do nada. E agora a gente já vai abrir o cadeado verde. Verde. Boa! Tá feliz? Estou muito feliz. Boa! E vamos ver como é que o lobo tá, gente. Se ele tá com muita fome. Porque se ele tiver com muita fome, ele vai querer papar a gente. Papá, gente.
Gente, deixa eu ver o que ele tá falando. Oh, eu quero muito a minha ração. Minha barriga está roncando demais. Escute o som dela. Oh, se eu não comer logo, eu vou virar uma fera. Viu, Sofia? Ele até soltou um pum de tanta fome que ele tá. É melhor a gente achar logo as outras chaves, Sofia. Vamos tentar resolver esse enigma aqui. Calma aí, a gata vai falar alguma coisa. Tá, o que ela vai falar? Eu vou tentar distrair ele pra não ficar muito com fome. Tá, distrai ele, gatinho, qualquer coisa. Ele pega ela e deixa a gente ir Calma aí. embora. Tá, olha, a Sofia achou um martelo. E o que a gente vai fazer com esse martelo, Sofia? Ué, apareceu uma chave roxa. Onde? Olha ali. Como que apareceu essa chave roxa Eu não do sei. nada? Sério, essa chave tava muito Nossa, fácil. mãe, eu tinha uma ideia do nada. Do nada. Será Calma que, aí, era pra quebrar esse vaso? será que a gente usa o martelo pra quebrar alguma coisa? Tenta clicar no quadro da parede com o martelo. Ah, é verdade. Não. E se a gente quebrar o aquário com esse martelo? Não, ufa, ainda bem, gente. Eu não queria quebrar a casinha do peixinho. Então- Esse vaso aí, laranja. Quebra. Quebra ele tudinho. Quebra. Vai, quebra. Sofia. Quebra. E achamos uma chave amarela com bolinhas laranja. Mãe, que tal a gente, tentar pegar todas as chaves e deixar pro final? Tá, o que vocês acham, galera? Bora fazer isso. Tá, a gente já tem uma chave amarela com bolinhas laranjas. E agora a Sofia encontrou um perfume. O que a gente faz com esse perfume? Maquiagem, você mostra. Será que a gente passa Toma no esse lobo? perfume. Não, ele não quer o perfume. Tá. Ai, o que a gente pode fazer com esse perfume, galera? Sofia, eu tive uma ideia. Tá vendo? Olha o que tem aí. Tem uma vara de pescar. E se a gente pegar essa vara de pescar e pescar o peixinho? Sim, mãe, bora ver. Vamos pescar? Ou será que a gente pesca? Acho que a gente tem que pescar essas argolinhas. Ou o peixe. Agora, a argolinha que tem no fundo. Pegamos um anel. Nossa, Boa. é o lobo que tá fazendo. Agora vamos... É o lobo. É o lobo que tá ajudando a gente a pescar. Aê. Pescamos um regador. Eu acho que ele não vai comer a gente, porque a gente tá ajudando, né? Pescamos uma bola pesada. E agora a gente vai pescar. Será que é a chave por último? E... Não. Calma aí. Opa. Pera Calma aí. aí, se a gente pegar tudo. É, tenta buscar. Ai. Fica caindo porque é pesada, gente. Vai, segura. Boa. Agora tenta pegar o último. Será que agora vai aparecer a chave? Apareceu a Nossa, chave. transportou a chave ou o quê? Pega a chave, vai. Vai, você consegue. Lobo, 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 lobo. Ê, o lobo pegou a chave, Hailey. Boa. Agora a gente já tem mais uma chave pra conseguir finalmente abrir a geladeira e fazer o lobo comer a ração dele antes que ele fique muito mais nervoso do que ele já tá. Mas, mãe, tem mais chaves. Tem mais chaves, galera. Então a gente tem que achar rápido todas as outras. Tá, ok, mãe. Agora... Pega, não esquece de pegar a chave, ela caiu no chão. Tá, a gente vai pegar todo o último. Vamos fazer isso aí? Tá, como que é isso aí, Sofia? Ah, já sei. Olha só, tem uma cor verde aqui, uma cor roxa aqui, uma cor rosa e uma azul. A gente tem que fazer cada quadradinho ir pro lugar certo. Ok. Então a gente tem que fazer o verde subir. Calma aí, Vai, já sei. A gente vai girar no sentido horário. Olha só, a gente vai trazer essa pedra pra cá, essa pra cá. Mãe, Essa pra cá. Ideia. Essa pra cá. Não, pera. Eu tive uma ideia, mãe. Você vai fazer de novo aquela coisa que não vai funcionar. Não, eu vou conseguir, Sofia. Eu vou conseguir. Confia em mim. Ó, a gente vai trazer uma pedra por vez, tá? Olha aqui. Essa pedra vai vir aqui. Vem. Ela tá vindo. Eu tenho certeza que vai dar certo. Funcionando. Vai funcionar, Sofia. Confia em mim. Você não confia na sua mãe? Não sei. Depende. Depende. Aí, boa. Consegui trazer a pedra Posso fazer a outra? azul. Vai, faz a próxima pedra. A pedra roxa tá fácil de levar, hein, Sofia? Ok. Esse... Tem que abrir espaço. Abre espaço lá embaixo. Vai puxando tudo lá embaixo. Boa. Ok, não você. Abri. Aê, a verde chegou no lugar certo. Agora a gente só precisa colocar a rosa e a roxa nos lugares certos. Ok. Oh, tá muito difícil. Abre aqui espaço pra roxa subir. E aí a roxa sobe. E aí, ai não, ficou Mãe, trancado. você tá fazendo pior, senão eu esqueço. Pera, calma.
calma, Hailey. Não, a Hailey está ficando nervosa também, Sophie. Tá, ok. É porque essa rosa tá aqui. Então a gente tem que Tinha uma liberar ideia. espaço. Ah. Tinha uma ideia. Ó, Não, traz a rosa. Não, tá, vai. aqui, ó. Daí, ó, eu sobo aqui. Eu faço aqui. Nossa, mas eu tô quase. Eu tava quase, mãe. Eu tava quase. Meu Deus. Mãe, eu tava quase, meu Deus, mãe. Isso é muito difícil. Vai, Sophie, eu confio em você. Você consegue. Ah, não tem como, mãe. E agora, depois de muito tempo, a gente conseguiu. E a Sophie vai colocar a última pedra e liberou a chave cinza. Bora abrir todos os cadeados, Sophie. Ok, então. Oi, gente, meu Deus. Esse daí tá difícil. Quer que a mãe ajude, Sophie? Calma aí, deixa eu... A Sophie abriu o cadeado amarelo com bolinha. Ela abriu todos os cadeados e não falou nada. Ok, tá, ok. Agora bora testar esse aqui. Tá, mãe. Esse ficou muito difícil. Quer que a mãe tente fazer? Sim. Tá, deixa eu ver. Eu acho que tem que encaixar. Deixa eu ver qual ponta que encaixa aqui primeiro. Calma. Aí, encaixou. Eu vou trazer aqui. Vem. Boa, passou. Agora, deixa eu ver. Eu preciso chegar ali embaixo. Como que eu vou fazer chegar ali embaixo? Assim. Aqui. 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 Não, pera, não deu certo. Não deu certo, Sophie. Calma, Hailey, você se acalme que a gente vai conseguir, não se preocupe. Será que é essa volta aqui que tem que encaixar ali? Ai, gente, isso é muito difícil. Só esse que tá encaixando ali, não tem outro. Pera, esse não encaixa, esse não encaixa. Esse não encaixa. Ah, eu vou pra outro. Esse tá muito difícil, Sophie. Eu vou pra esse aqui, ó, que esse aqui eu sei o que tem que fazer. Esse aqui eu tenho que colocar todos os vermelhos aqui embaixo. Então, por que ele não tá vindo? Gente, travou. Galera, eu acho que não vai dar certo. A gente não vai conseguir alimentar o lobo. E agora, Sophie? Será que ele vai ficar muito nervoso e com muita fome? Deixa o like e se inscreva no canal pro próximo vídeo. O que vai acontecer? Galera, tchau. E se inscreve pra saber se o lobo vai fazer alguma coisa ou se a gente vai estar a salvo. Tchau.